Bom jogo aí. Vamos lá. Valendo. Vamos ver esse aqui que a gente tá no som. Vou me sujar inteiro. Vai ter, acho que era o jogo de vocês. E vocês contra quem? Não foram? O Guarani falou assim, ó, não, já pergunta, não. Ela não falou nada? Eu não vi o jogo. Não, a gente pode jogar, mas eu não vi que você jogar como pode jogar. Não, mas eu não sei, vai ter que ela foi em choque.
Edson veio para ajudar. Pagamento, ó, pagamento aqui que eu faço com o plantão funciona. É agora, hein? É agora. Leone, faz uma gentileza, meu querido. Edson e Leone junto com o Márcio na quadra 3, dando início do terceiro jogo. Rico e Beto do Penha versus Joga Petuna AAPB. Terceira quadra. E o Márcio já falou dele. Bruna, não deu passada. Pneu do Chico. Puxa o pneu. Vamos. É, meninos. Vamos jogar? Vamos, mãe. O pessoal tá subindo já. Tá assistindo, né? Agora a gente tem, vamos que vamos. Tamborel tem. Tamborel, jogo. Só colabora. Tá aqui a bandeira, ó. Excelente, vamos! E aí, meu parceiro? E aí, Tudo bem? Rapaz, irmão. O Henrique não pôde vir, cara. A minha neta foi de trabalho de férias, tudo. Aí eles estão nas quartas de final. não, então o jogo é depois. É. Aí eu falei pra Raquel, não posso jogar com ela, não me Não tá inscrito. É. Vai se inscrito. Puta que merda. Vamos lá. Vai ser Aí não dá pra te ajudar, vai ficar tratado de nós.
Passou. Ah, sempre vai me apitar de novo, Márcio? Não me irrita, hein? E a cara? Vai, só... E aí? Bom dia, pessoal. Vamos lá, hein? Viu? Viu? Viu lá que eu falei depois? 7 bolas para propor o jogo. Quanto foi, Ed? 10, 7. 10, 6, 10, 7. Então, propõe o jogo que escolhi o bola. Não, mas na verdade, eu tô batendo sem necessidade, não precisa, é só trocar a bola aqui. Agora, vem flutuando, eu não aguento. O balão é alto, o balão alto. O balão alto. Já faz falta, né? Propõe o jogo. Bonita, né? Camisa bonita. Eu acho que eu tenho que bater. Boa bola! Chamado agora só, pô. Cheguei 8 horas pra ser chamado agora, senão 1h30 também. É isso aí, agora eu batei. Você achou, né? Viu? Você viu que é lá, né? Balão. É isso aí. É bem. Boa, Crio! Boa! 3-1. Eu não bato igual eu bato no treino, quer meter a Não, viu? Não precisa. Põe o balão lá, ó. Balão no frentista. Balão no frentista. Vinga, bola! O balão.
Boa, boa, vamos! Falta um bandeira e o juiz aqui. Falei que o Gabriel não ia usar quando vocês tinham. Só pra saber se tá. E aí, parceirinho? Mérito lá, boa, vamos aí. Boa, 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 vamos, vamos. Boa bola. Isso aí, eu sei que ela aqui. Bola mole lá, hein? Boa, Gabriel, vamos. Jogo consciente, vamos lá. E aí, parceiro?